bom dia galera. Olha, hoje tenho mais um vídeo do som dos inscritos. Trio do COS 2. Trio do COS 2. A versão dela, ele mudou o som dele bacana aí. Mas primeiro, se inscreve no canal, viu? Se inscreve no canal e deixa o like aí pra nós. Ele mudou o som dele, ele usava grave de 18 da Triton, mudou pra grave de 15 da Triton. É uma caixa trio. Agora a caixa tá diferenciada. Usava um médio de 12, tá usando 2. Usava um cornetão, tá usando 2 TRD 505 da Triton. E se eu não me engano é 2 TI da Triton. TIzinha nova da Triton. E show de bola, ele fez um novo rack de módulo, eu achei interessante. Ficou debaixo do banco, na frente, o banco de trás. Atrás do banco da frente e na frente do banco de trás, ali naquele onde de bota os pés ali. Ficou bacaninho, ficou bem organizado ali. Com a usina, botou uns coolerzinhos diferenciados. Isso aí galera, bora se inscrever no canal. Bora chegar em 20 mil inscritos antes de que? Nós estamos em setembro. Vamos já entrar em outubro. Será que dá? Antes de dezembro, 20 mil inscritos. Bora, acompanha aí a Trio do COS 2. Segunda versão do somzinho dele. Ficou melhorado, valeu. Vou fazer o vídeo aqui dele tocando agora. Fala galera que segue o canal do Charmosinho. Eu vim aqui mais uma vez mostrar a evolução do meu projeto pra vocês, da minha trio, que é a Trio do COS. Quer saber onde é que você tá? Onde é que aperta pra você voltar? Eu tô apelando até pra cor. A gente vale a pena ver de novo. Queria saber onde é que você tá? Onde é que aperta pra você voltar? Eu tô apelando até pra cor. A gente vale a pena ver de novo. Começando aqui com o rack móvel aqui. Tem os controles do LED, do multimídia e do strobo. Aqui eu uso uma mesa da Stetson a 1003 com controlezinho, um carregador de celular, um medidor e os botões de ligar a mesa e o LED. Aí aqui uso uma multimídia. Uso uma multimídia aqui da Pioneer, um processador da Stetson 2448, sequenciador. Tem 15 metros de cabo aqui do rack móvel. Esse aqui é o projeto. Dá uma diferença grande pro antigo. Tem os cabos. Um grave da Triton de 1900 de 15 polegadas. Troquei pelo de 18. 2 médios de 12 da Triton 620. Que tá vendo que tá no encosto original aqui. Aí os drives 2 TRD 505 da Triton. Os TRD 505 da Triton. O HD 175 TI da Triton também. E aqui meu painel de módulo aqui, vou mostrar aqui o painel de módulo aqui. Vou mostrar aqui o painel de módulo aqui. Um EX3000 por médio de 2 ohms. Um HL800. Um HL800 pro corneta e as TI. E um SD5000 da Soul Digital. Da Soul Digital por grave. E a usina de 200. Aí aqui tem o puxadorzinho para quando for tirar do carro. E tem uns coolerzinhos que eu adaptei agora na última mudança. E aqui aciona eles aqui, ó. Uma turbinazinha.
E é isso. Vou mostrar o som tocando agora. João Victor CDs. Com seu HB20 2015, completão com ar-condicionado e direção. Mas aguentando, se de avião tá caro, eu vou de busão. É tudo diferente. Você no norte, eu no sul. O céu é cinza e outro azul. Mas a saudade é completamente vã. Moro em São Paulo, moro em Natal. Você no norte, eu no sul. O céu é cinza e outro azul. Mas a saudade é completamente igual. Moro em São Paulo, moro em Natal. Seguir você até o fim do mundo. Seu dia cracudo, eu vou fumar esse seu coração de pena nem que eu me dá tudo. Amor é tudo, já tentei de tudo, mas você não me quer mais. Sua indecisão é um mistério sem mais. Se fui eu a culpada, eu só peço pra você me perdoar. Mas percebi você. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Assim, ó, se eu tô com uma, pra ela eu sou casado. Se eu tô com duas, ela diz que eu sou safado. Faz respiração boca a boca no nosso amor. Nunca te pedi nada, mas pensa com carinho. Eu não aguento mais dormir sozinho. João Victor CDs. Ai, que saudade de